Pessoal, eu estou aqui no povoado Palmeiral, onde mora a Dona Antônia. Dona Antônia é mãe de família, trabalhadeira e foi acometida por uma doença nos seus pés e também nas mãos. E ela, nesse momento, está precisando de ajuda, precisando da sua ajuda. A situação dela é crítica e ela mora nesta residência humilde, aqui no povoado Palmeiral, e nós vamos entrar neste momento na residência para conversar com ela. E ela vai conversar com você. E você, se puder ajudar, ajude essa mãe de família, essa trabalhadeira, vive de quebrar coco e agora não pode nem mesmo andar dentro de casa, por conta da doença que começou nas suas mãos, passou para os seus pés e agora ela já está andando praticamente de joelho, por conta da dor do seu pé. Já estou aqui na residência, vamos entrar aqui na residência da Dona Antônia, ela já está aqui. Olha aqui a situação, gente. A Dona Antônia está aqui sentada o dia todo, ela vive nesse local. Aqui, quando o pé dela, né, gente? Mostra aqui, Francisco, qual a situação do pé dela. Você vai vendo aí nas imagens, olha aqui, ó. Ela não consegue mais andar por conta da doença que tomou a parte do pé embaixo, né? Criou um cascão muito grande e, segundo ela, o pé começou a rachar e é muita dor. Essa bacia que você está vendo aqui, pessoal, é que ela bota o pé dentro para diminuir a quantidade da dor. Ela grita de dor aqui dentro de casa. Aqui, ó, vou mostrar para vocês também, antes da gente conversar com ela. Olha aqui, pessoal, ó, a quantidade de medicamento que a Dona Antônia já tomou e não deu jeito, não deu resultado. E a doença piorou, complicou ainda mais e ela vive do Bolsa Família. Não tem condições de comprar mais medicamento, não tem condições mais de comprar alimento e ela quer a sua ajuda. Ela precisa da sua ajuda. Eu conversei com ela aqui, nós vamos conversar com ela agora e ela vai falar um pouquinho da sua história e você vai poder aí ajudar a Dona Antônia, que está passando por esse momento tão difícil. Eu fui quebrar coco, aí levei um corte na mão, desse corte da mão atingiu o pé direito, o pé esquerdo e a mão esquerda. Esses dedos meus aqui arrancou as cascas tudo. E os pés estão na suspensão, foi na cavação de coco, um cavalo de coco que atingiu. Quando começou isso nos seus pés? Foi da mão, do cavalo de coco, foi. Dona Antônia, agora me diga uma coisa, qual é a sua situação hoje? Sentada nesse sofá, na cama, eu vou trabalhar. Posso quebrar coco, fazer carvão, meu trabalho é esse, é quebrar coco e fazer carvão. Sentar meus corpos, não posso ir pro mato. E agora? Sentar nesse sofá aqui, nessa rede. Eita, Lenildo. A senhora quer fazer o tratamento e não tem condição, né, Dona Antônia? Eu não. Tem condição não. Como é que está o seu dia a dia aqui, depois que foi acometido por essa doença? Lenildo, é um difícil para você dizer, tá? Não é bom, não. Não é bom, não. O marido trabalha na Juqueira, quando é bom, não. Nossa Juqueira. Minhas meninas vêm me ajudar, minhas filhas. Meus amigos também. É aqui onde eu me ajudar. Como é o seu dia dentro de casa agora com essa doença? Como é que ela funciona? Como é que age? Qual é o seu estado de saúde? Estado de saúde que aqui é a doença noite e dia. Vai muito? Muito. Uma noite quatro para dentro de casa. Joelho com o joelho. Boto a japonesa embaixo do joelho para andar. Andando aí para o quarto. Não. Não aguento. De jeito nenhum, não aguento. As unhas aqui tá pra cair, minhas unhas. Até as unhas tá te rindo. A senhora quer fazer um tratamento e esse tratamento só faz em Teresina, né? Teresina.
Foi em Teresina. Ela foi fazer tratamento. Eu vou abrir aqui espaço, dona Antônia, para a senhora pedir para as pessoas que estão acompanhando a gente, que se puder lhe ajudar, que lhe ajude. A situação dela, gente, como vocês estão vendo, não é fácil. E eu queria que você conversasse com as pessoas que estão em casa nesse momento. Que elas venham da sua situação, se elas puderem lhe ajudar. Eu quero que meus amigos, minhas amigas, quem puder me ajudar, quem puder me ajudar. R$1, R$2, R$5, quem puder me ajudar, sem coração, será bem-vindo. Quem puder me ajudar, mãe, chegar até em Teresina. Não é fácil fazer o tratamento, né? É não. Mais difícil tá o seu dia a dia aqui dentro de casa. Tá. O que é? Meu dia a dia aqui, como eu te falei, é sentar nesse sofá aqui, deitar aqui o dia todinho. Banho dentro de casa, porque eu não posso sair para fora. Lá para onde eu banho lá fora, no quintal, lá na caixa d'água, não posso ir para lá. E aqui é difícil. Eu tô vendo que a senhora já gastou muito com medicamento. Né? Gastei muito, tá aí ó, um monte de remédio. Eu tiro só o Bolsa Família que eu tiro, recebo Bolsa Família. Só dá para pagar remédio. Tá aí, ó. E nunca deu jeito esse medicamento? Não. Eu não queria contar pra ninguém. Não contava meu problema pra ninguém. Aí a minha filha foi e disse que tem que pedir ajuda. Aí eu me desesperei. Me desesperei demais. Não tem condição de fazer o tratamento? Eu não. Então não. Eu sei que todo mundo sabe que é muita batida que eu tô. Por quê, dona? Esperar, né? Você espera todo dia, eu não vejo, tô rindo. Não tá melhorando. Agoniadinha. Fico mais ruim. Eu amo esse dia, foi chorando desde manhã. Eu tô dopada, eu tenho que tomar, dar mais remédio pra ver se eu não paro de chorar, senão eu fico dor de juízo. Eu tomo taxa preta, tomo remédio pra pressão alta. Saudade de mim é muito forte. Ele é nervoso. O que a senhora faz quando começa a doer? Ele diz que chega um momento que dói muito. O que a senhora faz? O que eu faço, eu boto o pé naquela banheira d'água ali. Ali a banheira ali perto de mim, ó. É seco? É. Fica seco, seco. Bota a banheira d'água e fico botando os pés dentro. Sei que aqui dói. Dói demais, belisca, morde. Esquenta. É ruim, lindo. É ruim. Tá nessa situação, não é boa? Não, não desejo nem para aquele pior. Aquelas pessoas mais ruins tendo os presídios, não desejo. Isso aqui para ninguém. E a senhora quer ajuda? Quero. Como é que a senhora tá se virando aqui dentro de casa? Alimentação, com as coisas? A gente deixar, lindo. Se meu marido disseram. A irmã do meu marido. E eles que o povo que estão lhe ajudando aqui. É. Não. Tudo é remédio. As filhas dele estão fazendo cesta básica, deixar pra mim. As filhas dele vieram domingo. Quando foi ontem, a mulher do irmão dele rei tá bem. Dona Antônia, lá em Teresina, tem o tratamento que você precisa? Tem o médico que cuida desse problema aí? Informaram que tem, tem um médico que trata isso aqui. Não sei se deu o nome do médico, essa é minha menina. É. E aí você precisa de dinheiro para fazer as consultas, para fazer os exames? Os exames, a consulta. Não sei o que eles vão fazer lá, então, né? Exame, é consulta. E aí, tipo, como é que chama? Biote, né? Não pode fazer, porque tem muito cascão. Tem que limpar isso aqui. Dona Antônia, para quem está acompanhando a gente neste momento e queira lhe ajudar, com qualquer valor, você tem um número de um Pix que as pessoas possam estar depositando algum valor ou para estar lhe ajudando? Tenho. É 982-65-8205.
É, só do ano, explica aí, que é para no telefone aí.